Ô, Migues, como é que é a minha rotina aqui? Que o Vini tá na escola e eu almoço sozinha. Eu tô em casa, que a maioria das vezes eu almoço em casa, só quando eu vou em São Paulo. Ó, a Z, porque eu tenho, vou terminar, mas depois eu não pretendo comprar. Já falei no outro vídeo pra vocês da parte 2 da menopausa. Lecitina de soja também não vou comprar mais. Magnésio, ômega 3 e meia B12. Tá? Tomo com suco de uva, eu aqui da marca Marba, né? Mar Barata. E aqui tem frango, que eu amo, faz tempo que eu não fazia, fiz muito já nesse canal aí, acho que tá aí por aí. Alface mimosa, tem americana também, mas tem um monte de verdura aí que tem a minha feira aí. Eu não sei se vai estar junto nesse vídeo, se vai estar em outro, eu vou pensar. Então aqui cozinho ovos e aqui tem rabanete. Deixa eu mostrar pra você. Eu ralei 3 rabanetes e aqui tem 4 ovos. É muita comida, né? Então, pra que arroz e feijão? Não precisa. Eu quero comer bem, mas eu também não quero comer feijão e não ficar com tanta curva. Sobremesa. Ou vai ser? Vai ser essa daqui, porque eu prefiro. Depois eu vou comer um cachinho de uva. Já tá lavadinho. Tá bom, amiga? Esse aqui é meu almoço de hoje. Espero inspirar vocês aí. Andei comendo muito, fui pé na jaca, tenho medo do meu colesterol aumentar e eu engordei. Tá bom, galera? Isso aqui, ó, vim aqui porque que é pra não embolorar, né? Sei lá. Bom, já vou guardar aqui de volta. Deixa aqui, ó, nesse cantinho aqui, tá? O ômega 3 é um potão, mas como esse aqui já tinha acabado, eu coloquei um pouco aqui. Mas é o do peixinho, tem compra da outra forma aí, se você procura no meu canal, que você vai ver que bacana. Isso aqui é manipulado, né, que é a metilcobalamina, a B12 na formativa de 1.000 miligramas, que é esse duas corzinhas aqui. Então, agora eu vou tomar. Esse aqui era pra tomar de manhã. Exclusive o Vini, mas aí todo dia esquece, mas ele chega, eu faço ele tomar. Vai acabar esse daqui, ó, o Clopex bem concentrado, ele vai ficar só com, já falei pra vocês outro vídeo, eu acho, né, ácido fólico e B12. Falei na parte 2 da menopausa. Pronto, tomei vitaminada, tô vitaminadíssima da Silva Sauro. Esse potinho aqui também não é daqui não, esse aqui é de metilcobalamina, esse aqui eu tiro um pouco da magnésio, deixa assim. E fica aqui, ó. É, galera, nunca tive isso na vida. Por isso que deu os piripaque em mim, lá em Minas. Nossa, lembra que exagero? Não desejo nem por uma cadela passar o que eu passei em Minas, tá? Por falta de vitamina. Eu tô comendo aqui, então, a proteína, minha saladinha. Farta coisa ainda, mas tá bom. Pra gente que é pobre, não é rico, desses médicos na internet, tá bom, né? Vamos que vamos. E deixa eu mostrar minha feira pra vocês. Ó, os pacotinhos pequenininhos aqui, R$ 1. Escuta pra você ver como é que é bom você chegar 11h30 na feira. Mas isso aqui sempre tem, já foi 10 horas e tem. Então, 2 pacotinhos desse de aqui, ó, cenoura grande, ó. Bem grande. R$ 1 cada. Tomatinho. Pimentão, um vermelho e um amarelo, R$ 1. Essa beterraba aqui, R$ 1. Ai, jiló, que eu fiz salada outro dia, ficou maravilhosa. Salada. R$ 1. É bastante, ó. Aí, que mais? Aqui também, ó. Peguei essa. Minha mãe falava orelha de turco, essa vagem aqui, ó. Que delícia. Tô fazendo a manteiga. Colocamos tudo no mesmo saquinho. Um punhado enorme, gente, de rabanete. Dá pra ver? Olha, é muito. E tá frio, a gente não gosta de comer salada, né? Mas a gente tem que aprender, gente. Senão você faz refogadinho mesmo. Agora, olha isso aqui. O que que é abobrinha? R$ 2. Isso tudo aqui, ó. Dá pra brincar, dá pra ser feliz, não dá? Veio muito. Olha ali. Aqui também, ó. Tudo isso aqui de vagem, mas é muita vagem. A gente ama vagem. É muita vagem, gente. Você não tá entendendo. E vai, vamos comer tudo. Eu não vou comer arroz na semana, que o Vini volta às aulas. Fica aqui o dia inteiro. Então eu vou comer só verdura, sem arroz. E um pacotinho de batata doce. E olha o tamanho dessa alface aqui. Eu vou ter que tirar daqui pra você ver. Amiga sua louca. Aqui, ó. A mimosa, que eu penso que eu mais gosto. Que é a mimosa. Ops. Sai daí, minha filha.
Olha, nem cabe no vídeo. Oh, gente, muito grande, né? Tá uma zona isso aqui. E olha a americana também. Super enorme, pesada. E no mercado eu peguei mexerica carioquinha. Tava um. Ah, as alfaces foram R$ 1 esse monstro aí. 2,79, pesou 2,20. 2,17. Só isso de fruta, que daí quarta eu vou pegar fruta no mercado perto da minha casa. É mole? Então eu gastei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, R$ 16 com isso tudo aqui na feira. Chocada, amiga. Tá bom? É isso. Essa foi a minha feira. Olha a bagunça. Tem que arrumar aqui os trem pra almoçar. Aí você vai toda feliz comprar um sonho. Aí você morde. Olha o que tem de recheio. Ó, tudo isso aqui é pão, ó. Ó. Só tem aquela beiradinha ali, ó. Tá vendo? Ah, eu, hein? Oi, turma, tudo bem? Ó, vou mostrar pra vocês onde eu tô. Depois eu vou virar a câmera pra mostrar melhor. Eu vim tirar minha identidade nova, porque venci desde 2004. Oh, meu Deus do céu! E aí, tinha no Poupa Tempo. E agendei 8h15 da manhã. Acabei de fazer, são 8h30, 8h35. Deixa eu vir na escola e vim tirar, né? Aí você não sabe, eu trouxe foto, porque tava na internet falando que tem que levar uma foto. Isso faz 2 anos que não precisa, então tá desatualizado lá na internet, no Google lá. E aí, tira a foto na hora, falei, ah, pronto, tô com essa cara inchada, tá pra... Sorte que eu pintei o cabelo de novo. Olha lá, ó. Tirei o amarelo, não combina. Gente, é louca. Aí. Então, olha lá, ó. A minha sorte, que eu tinha lavado o cabelo, ele tá hidratado. Aí lá eu tirei essa presilha aqui, ajeitei. Depois que ficar pronto, eu tento mostrar a foto pra vocês do meu RG novo. Então agora eu tô fazendo uma horinha aqui que eu vou descer até. O carro tá pra cima. Tô aqui no da avó. Uma Copa Tempo de Mogi das Cruzes. Aí o carro tá ali pra cima, eu vou fazer uma horinha aqui, vou descer até lá no Alabás, fazer mais uma horinha pra esperar uma amiga minha que abre uma loja dela. Lá, ali no outro shopping, ali, 10 horas da manhã. É isso, então eu vou gravar um pouco do meu dia pra vocês. Eu tô hashtag chateada porque não vou fazer vídeo de bolsa não. Porque tem gente do mal, né, gente? Que assiste ali, né, Yolanda? Yolanda que diga, né, amiga? Yolanda, a Michelle Mogi que excluiu o canal, a Cíntia também que excluiu um monte de vídeo, porque, gente, você acha que você tem amigo? Aqui não tem não, tem não. Tem gente doente, mentalmente perturbada que te assiste. Eu tenho que, ó, Senhor, protege, cobre com o teu sangue, em nome do Senhor Jesus, porque é tenso, hein? Nem vou te falar, eu vou comentar um assunto com vocês lá no Instagram. Amiga, se você não tem Instagram, é um aplicativo baba de se mexer, de se instalar no seu celular, pelo amor de Deus. Então, todo mundo tem Instagram hoje em dia. E eu mesmo no Facebook nem mexo. Mexo mais no Instagram. Tudo é Instagram. Você vai ficar lá, stories das pessoas. Hoje tem stories de tudo, né, gente? Tem stories aqui no YouTube, tem stories lá no, na comunidade do. Aqui no YouTube, na comunidade. Tem stories no. Status do WhatsApp, do Facebook, do Instagram. Só que eu gosto mais, às vezes eu vejo do WhatsApp, mas eu gosto mais de ver do Instagram mesmo. Do YouTube eu não vejo, mesmo que eu tenha canal. Gente, meu outro canal tá indo lá, quase lá. Se chegou agora, se inscreve lá para dar uma força, porque eu vou fazer conteúdo separado do Braz lá, que é o Braz seu pote de compra. Coisas para compras, vou fazer lá. Aqui eu vou deixar só vlogão caseiro da Leia mesmo, tá bom? Agora eu vou virar a câmera e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Vai ficar um pouco embaçado, por causa que tem um vidro, né, gente?
Igual quando eu filmei no vidro do carro dirigindo. Ai, meu Deus, o vidro tava imundo. Isso aqui é a Universidade de Mogi, ó. UMC, a gente falava o MEC na minha época. Eu me formei em 1991, pedagogia. Na época que foi, acho que foi o penúltimo ou último ano de 3 anos só de licenciatura. Depois passou para 4. Ai, graças a Deus. Logo ali atrás, descendo, é o INPS, né? A Previdência Social. Aqui é o shopping. Isso aqui, ó. Shopping. Dali, gente, da minha sala, a gente via a construção desse shopping. Eu lembro até hoje. Muito legal. Mas naquela época a gente não tinha recurso, não tinha celular, né, gente? Nossa, aqui é da época que tinha um tijolão de celular. Eu comprei um da Nokia, um pesado pra casa do meu pai, era um tamanho de um tijolo. De abrir e fechar, ele era taxista. Então é aí, o shopping de Mogi tá aqui. Eu tô aqui, ó. Ali é um Poupa Tempo, mas pra lá é o da avó. Tá? É isso. Então, beleza, daqui a pouco a gente volta aí. É isso, migs. Aqui tem um sonzeira, né? Ó, bonitinho esse slips, tô na C&A. Liga, sua louca. E que bolsa bonitinha. Olha, amiga. Então, eu vim fazer um negócio aqui no shopping que eu não posso contar, que elas vêm chata pra caramba. Tá? Olha aqui, mas tá mais amarelo no vídeo. Deixa eu ver contar. Essas bolsinhas estão umas bolsinhas modernas, gente. Ó. Né? Então, nós estamos aqui. Olha, amarelo tá em alto, galera. Ó. Agora ninguém aguenta eu. Com essa câmera nova. Celular velho? É, mas a câmera é nova. Ai, meu Deus do céu, que emoção. Ah, vou almoçar, mas não vai ser aqui não. Vou tentar levar vocês comigo. Eu vou comer no restaurante japonês. Aqui tem esse aqui que eu adoro, ó, mas eu não vou nesse não. Eu vou aqui. Ó. Praça de alimentação. Shopping. Deixa eu ver se eu vou aqui. Estamos aqui. Passeando. Passeando, onde você entra tem música. É uma benção. A gente fica estressado, né? Amigo youtuber que me assiste aí. Não é brinquedo não, esse negócio de música, esse negócio de. Nossa! É de despregar as pregas. Eu queria comprar um estabilizador de imagem para botar no celular. Sabe? Mas nem sei onde compra isso. Gente, a gente pira o cabeção, né? Olha isso. Que tem de tudo aqui. Já acabou. Final já. Esqueci. É nóis, amiga. Tô almoçando. Sabe que horas são? Ai, tô sem relógio. São 3 horas da tarde. É mole? Vamos aqui, gente. Ver se tem um negocinho aqui. Eu acho que não é aqui, não. Gente, tem uns negócios aqui gostosos.
É uma perdição este lugar. Sabia? Tô procurando aqueles flan. Mas aqui só tem um ali, ó, da Vigor. E não tá barato, gente. Não tá barato. Deixa eu procurar. Olha, tem bastante variedade aqui, né? De Danone, gente. Bastante mesmo. Eu vim pegar suco de uva. Esse aqui, ó. R$8,90. Só tem um flan aqui, galera. Só o da... Cadê ele? Gente, desisto. Olha, da Nestlé R$5,50. R$5,15. Muita coisa. Agora eu vou pegar aqui um queijinho. Vamos ver. Presunto não. Vamos ali. A mulher derrubou tudo ali, galera. Eu, hein? Tô fora. Aqui, ó. Vamos ver. Um queijinho. Vendo? Olha, preço bom, né? Vou levar mussarela. Mas aí tem música aqui. Agora vamos por ali que eu vou... Ah, por aqui, vou pegar banana. Pra que essa ignorância, gente? Olha o tamanho. Parece uma bola. Meu Deus. Só compro da miudinha, porque usou já acaba. Porque a bactéria da cebola é a treva, viu, gente? Oi? Não, esse é o pacote. Vamos que vamos. Já agora vou pegar uma guloseima, né? Porque senão não dá. Todas as novidades, dicas e promoções. Não fique offline. Aproveite o clique, comente sobre as variedades de produtos, compartilhe as ofertas com os amigos e curta. Vou pegar um desse. Tá barato. Couve-flor a gente não tá comprando mais não. O Vini não gosta mais. Tá boa a feira aqui, hein?